Fala, Giros! Pra quem não me conhece, eu sou a Camila Lieve e ele é o Gizi Matos e nós somos do canal Giros Plays. E hoje nós vamos levar vocês pra conhecer o Cristo Redentor do Brasil! Mentira! Mas nós vamos levar vocês pra conhecerem o Cristo Rei, aquele ali atrás, que é muito semelhante ao Cristo Rei que temos no Brasil, no Rio de Janeiro. Fiquem ligadinhos que a gente vai mostrar pra vocês as 10 curiosidades desse monumento. Então, galera, acabamos de chegar aqui no Cristo Rei. Ele tá logo aqui atrás, ó. Cadê ele? Ali, ele ali, ó. Nós viemos pra cá, ali do Cais de Sodré, a gente pegou um barco pra Cacilhas. E em Cacilhas a gente pegou um autocarro que deixa a gente aqui, ó, ao pé do Cristo. Bem rapidinho, não precisa subir andando essas montanhas que tem aqui. Bem tranquilo. E, Giros, esse monumento foi construído dia 17 de maio de 1959, no dia de Pentecostes. E a ideia de erguer o Santuário Nacional de Cristo Rei surgiu em 1934, durante uma visita do cardeal Cerejeira, patriarca de Lisboa, ao Brasil. Depois dele ter visitado o imponente Cristo Redentor do Corcovado, no Rio de Janeiro, quis construir figura semelhante. E uma história muito legal da construção desse monumento é que ele foi um voto. A construção dele foi um voto feito lá no Santuário de Fátima pelos bispos portugueses, onde eles fizeram, no caso, esse voto, dizendo que se a guerra acabasse, se Portugal fosse poupado dessa guerra, então eles iriam erguer esse monumento. E esse monumento que eles construíram, que é o Cristo Rei, para eles era um sinal de amor visível, de como Deus queria proteger a humanidade. E as crianças também tiveram uma participação muito interessante aqui, porque elas que angariavam fundos aqui para conseguir fazer esse monumento, né, juntar dinheiro e tal. E essa iniciativa foi denominada com o nome de Pedras Pequeninas. E esse projeto durou entre 1939 e 1958. E supunha que os mais novos iam guardando ao longo do ano o dinheiro que lhes eram oferecido para depois o oferecerem no presépio das respectivas paróquias a 28 de dezembro. E a construção desse monumento demorou 10 anos, de 1949 a 1959. E nessa construção, Giros, foram utilizadas mais de 40 mil toneladas de concreto. A figura foi esculpida à mão na própria estrutura, que é essa base aqui, e a mais de 100 metros do chão. Para isso utilizaram-se moldes de gesso. A estrutura de suporte tem 82 metros, que é essa que vocês estão vendo aqui atrás. E o Cristo, que é a estátua, tem 28 metros. Em comparação com o Cristo Redentor lá do Brasil, o Cristo Redentor ele tem 38 metros e o daqui tem 28. E a distância entre as mãos do Cristo Rei aqui, ele tem a mesma medida da altura. São 28 metros de distância uma da outra. Nessa estátua tem um coração que ele mede 1,89 metros. E agora a gente vai dar uma volta aqui dentro para mostrar para vocês a vista que tem daqui da Ponte 25 de Abril, do Rio Tejo e, claro, aqui do Cristo Rei. Thank you.
Galera, e para quem quiser ir lá em cima conhecer, é só pagar 6 euros ali embaixo na bilheteria e consegue ir lá em cima. Lá em cima mesmo, lá no Cristo. Deve ter uma vista muito irada de lá, né? E aqui, ó, nós estamos rodeados de pé de oliva. A Camila tá aqui comendo azeitona, ó. É horrível. Galera, e aqui em torno do Monumento Cristo Rei, existem várias dessas cruzes aqui, ó. Que essas aqui, ó, estão deitadas. Que retratam o caminho que Cristo fez, né? Até ser crucificado. Então, em torno dele tem várias delas explicando esse percurso. Então, giros, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, um comentário, compartilhe com um amigo para ajudar o canal a crescer e ajudar assim a gente construir conteúdos melhores para vocês. Valeu? Então até a próxima. Beijão.